bastava, voltando para o céu, os pastores combinaram entre si: vamos a Belém, ver isso tudo que aconteceu, que é o Senhor nos revelou. Foram com grande pressa e acharam Maria e José e o menino deitados. Maria e José e o menino deitados na manhã. Vendo, contaram que havia dito a respeito desse menino. E todos os que ouviam os pastores ficaram maravilhados com o que informavam. Maria, porém, conservava todos esses fatos e meditava sobre eles em seu coração. Voltaram os pastores glorificando e louvando a Deus por tudo que eu tinha ouvido e visto e que estava de acordo com o que aconteceu. Yeah.